Ó, gente, arrumei, ó. Limpei debaixo da cama, que eu já tinha limpado. Aí, ó. Arrumei a cama. Fiz que nem a Arlene fez, o travesseiro. Colocar assim, um travesseiro assim. Deitado. Não deitado, né? De lado assim. É, de frente. E arrumar a cama. Arrumei a cama. Toquei a coxa, não toquei a fone, porque combina com aquele, não tá sujo. Aí passei o listromóvel aqui no guarda-roupa. Aqui passei o listromóvel também. Aqui já tinha passado o listromóvel e aqui já tinha passado o listromóvel. Tá assim o quarto. Aí passei pano, ó. Tá vendo? Ó. Vendo? Tá arrumado aqui. O corredor também tá arrumado. Passei pano. Aqui é o sapato do Dudu e o sapato do caso, que ele não tem sapateiro pra guardar. Aí eu tô deixando aqui no corredor. E esse colchão não tem onde guardar. Aqui o banheiro já lavei. Aqui o quarto tá trabalhando, já arrumei também, ó. Passei pano. E aqui também já arrumei. Tirei a toalha que lavei, ó. Já lavei a louça. A mesa tá assim, porque não tem onde colocar as coisas, né? Mas se tirar essas coisas daqui, ó. Se tirar tudo daqui e deixar só. E deixa só. Como é que se diz? E deixa só a garrafa. Deixa só. Coisa aqui, ó. Que bonito, né? Só assim fica bonito, né? E pronto, eu vou terminar com essa mesa linda. E quem gostou, deixa o like. Quem não gostou, deixa também. E até o próximo vídeo.